Eu vou confessar uma coisa para vocês. Numa outra oportunidade, quando eu fui gravar uns vídeos aqui para o meu canal, eu queria gravar um vídeo sobre espiritualidade e medicina. Será que eles podem caminhar juntos? Eu não consegui fazer a gravação naquele momento, não sei o motivo, mas dessa vez eu gostaria muito de conversar com você a respeito desse tema. O que me motivou a fazer esse vídeo? É porque eu trato muitos pacientes com câncer. E algumas vezes eu me deparo com situações inusitadas, como por exemplo: doutor, a gente pode atrasar a cirurgia duas semanas porque eu marquei uma cirurgia espiritual num centro lá? lá, lá. Ou doutor, eu estou achando que isso não é o melhor momento porque na cabala é um dia negativo demais, eu não gostaria de fazer a cirurgia nesse dia. Será que a gente pode conviver em conjunto? As coisas podem caminhar em paralelo? Bom, eu queria que você soubesse. Que eu não tenho absolutamente nenhum impedimento de falar sobre espiritualidade com você. Eu respeito qualquer que seja a sua crença. Inclusive, eu faço parte de um grupo de médicos que encoraja essa discussão no consultório. E eu não estou sozinho, felizmente. Eu vou compartilhar aqui na descrição desse vídeo alguns links de materiais e sites de sociedades brasileiras muito respeitadas, de especialidades como oncologia e cardiologia, que falam abertamente sobre espiritualidade. E queria também que você soubesse que existem universidades de renome no Brasil, como a UF e a USP, que têm setores dedicados a fazer vídeos, inclusive no YouTube, sobre o assunto. Sugiro que você busque, são bastante interessantes. Quando eu falo de espiritualidade, eu não estou aqui botando religião no meio, nem falando que é o espiritismo propriamente dito. Espiritualidade, para mim, é quando o paciente acredita em algo maior, que não está aqui nesse papel, não está aqui nesse ambiente que a gente está conversando. Esse algo maior pode sim ser utilizado para o seu bem-estar, ou psíquico-emocional, que fazem parte do tratamento do paciente do câncer, que é o meu dia a dia aqui. Mas por que eu resolvi gravar esse vídeo? Eu tive um paciente com câncer de bexiga que parou de fazer o seu segmento comigo. Porque disse que estava completamente curado depois que fez uma cirurgia espiritual. Eu já falei para você no começo que eu não sou contra isso. Muito pelo contrário, até encorajo o paciente que acredita. Agora, a medicina daqui, da terra, ela tem o seu papel. Principalmente nesse caso de câncer de bexiga, como eu falei, que tem uma característica recidivante. O que, que é isso? O câncer de bexiga a gente trata e ele tem uma tendência de ficar indo e vindo. O paciente precisa de várias recepções, várias intervenções ao longo da vida. E foi isso que me deixou muito triste na história desse paciente em especial. Ele abandonou o tratamento e decidiu que não faria mais as recepções. E eu tive que receber a filha num outro momento, vindo me comunicar o falecimento do pai. Eu vou repetir. Eu respeito muito a espiritualidade. Mas eu acho que sim, existem coisas objetivas que a medicina aqui, ocidental, alopata, Cirúrgica, cirurgião robótico, a gente pode e deve oferecer para o paciente. Você, se for optar por um caminho espiritual, a minha dica é: não abandona a medicina tradicional. As duas coisas podem e devem caminhar em paralelo. Assim você vai ter um ganho infinitamente maior do que caminhar sozinho em uma ou em outra. E eu entendo por que esse tema medicina e espiritualidade é tão difícil para o médico falar. O médico, assim como o Estado, ele é laico. O médico não pode defender uma crença ou não deve, pelo nosso código de ética. Eu não posso aqui falar com você a respeito ou tentar te catequizar de alguma religião. Não farei isso. Mas eu não vou aqui fechar as portas para conversar sobre o assunto caso você queira. Principalmente agora, com o respaldo de tantas sociedades abordando o assunto. A sociedade de Cardiologia, inclusive, fala uma frase que é muito impactante: que fala: o médico que fecha as portas para a espiritualidade não é um cientista. Ou seja, existem N trabalhos envolvendo espiritualidade e melhora do tratamento do paciente. Rejeitar ou negligenciar isso é abandonar o pensamento científico. Assim como eu vou colocar aqui na descrição do vídeo os links que eu comentei, eu gostaria que você compartilhasse a sua experiência. Você já passou por algo parecido, já fez uma cirurgia espiritual? Vamos falar abertamente sobre o assunto. O importante é usar todas as ferramentas possíveis para você alcançar a sua cura.